aproximar da lenharia pela água para invadir. Quando estiver lá, instale bloqueadores para impedir que haja comunicação. Bloqueador instalado. Segundo bloqueador operante. Que você botou no dirigível. Vou mandar um drone para coletar os dados, mas você não vai ter muito tempo. Assim que a ordem imaginária detectar o drone, vão atirar nele. Na Ilha Dura. Deixa seus comunicadores livres. A gente vai se falando. Mas antes de sair da ordem imaginária, eu aprendi tudo sobre o Sete. E de uma coisa a gente tinha certeza, eles são um grupo unido e dedicado. A ordem imaginária ainda acredita nisso, mas eu não sei mais. Isso me deixa nervoso. Descobrir o que está rolando com o Sete. Essa falta de confiança pode virar um problema. Precisamos resolver isso antes da OI ficar sabendo.
Observar a situação. Precisamos dos 7 unidos. Se tem alguma rixa entre eles, temos que ficar sabendo.